última. Tá maluca? Você não viu meu carro? Gente, eu conheço a moça. Ela veio correndo na direção do meu carro, eu não pude fazer nada. Não parece ser nada grave. Mas tem que ver se não rompeu alguma coisa por dentro. Vamos levá-la ali pra dentro. Eu tô chamando a ambulância. Mas não é melhor tirar ela daqui? Não, eu sou médica, eu sei. Ela precisa ser removida com cuidado. Meu Deus, aparentemente não tá nada grave. Ela fica andando olhando pro céu, depois quem se ferra é a gente. Ai, fica quieto. Bom, gente, vamos se afastar, vai. Por favor, precisa ventilar. Eu tô chamando a ambulância. Por favor, alô, emergência? Ela é sua amiga? Nossa! É uma amiga muito querida que eu tenho. Querida mesmo, queridíssima. Ai, graças a Deus não aconteceu nada grave. O único problema é... É o quê? É que ela tá grávida. Quer dizer, eu não sei se ainda ela está. Mas por que você não falou logo? Aí, ó, rapaz, fale mais que a moça aqui atrás tá grávida. Olha, o Vicente disse que não deu nem pra tentar salvar a gravidez. Quando ela chegou aqui já tava... veio perdendo pelo caminho, você entende? Ele fez ela dormir, ela tava muito agitada quando chegou. Às vezes eu tenho vontade de jogar tudo pro alto. Paula, nós estamos aqui, o Daniel e eu. Tá tudo bem com você? Procura descansar. A gente perdeu o nosso filho, não foi, Carlos? Tanta briga, tanto problema, tanta ofensa pra nada. Até festejar. Ia fazer um jantarzinho lá em casa pros amigos, pros parentes. Eu dizia pras pessoas que eu tô grávida, que eu ia ser mãe. Se Helena podem comemorar, Carlos, quem sabe até. Vocês não aproveitam a ideia do jantar. Tinha esperança de que você voltasse. De que eu conseguisse salvar o meu casamento. Sei lá, né? A gente escuta tanta história. Mas agora eu acho que é assim. Desse jeito eu posso perder todas as esperanças de uma vez. Ô, Paula, foi um lamentável acidente. Foi acidente, não, Daniel. Ou pelo menos não totalmente um acidente. Como assim? Quando eu tava andando, quando eu desci do carro, no estacionamento, eu senti um carro atrás de mim me seguindo. Aí eu fiquei com medo, comecei a correr. Ele lá atrás de mim, me seguindo, me caçando. Eu não entendia. Eu não sei se a pessoa estava só se divertindo ou realmente queria me assustar. Mas aí, de repente, o carro parou. E eu continuei correndo, fugindo, e foi aí então que eu trombei com outro carro que estava passando. Mas não deu pra ver quem era? Não, Daniel. Eu ficava olhando pra frente enquanto corria e... As horas em que eu olhei pra trás, eu não conseguia enxergar, o sol tava forte. Refletia no para-brisa do carro,